lindo do meu canal, eu sou a Marja, estou aqui de volta, morrendo de saudade de vocês, para fazer um lindo cuscuz maravilhoso. E eu vou dar todas as dicas para que o cuscuz de vocês aí na casa de vocês fique perfeito. A primeira coisa de todas que a gente precisa fazer é hidratar bem a massa. A minha já está hidratada. Vocês pegam o flocão que vem do supermercado, ele é o melhor, a melhor opção. Colocam água, uma pitadinha de sal e deixa pelo menos uns 10 minutos. Eu gosto de deixar mais tempo para ficar perfeito. Depois vocês pegam a cuscuzeira de vocês, colocam um pouquinho de água dentro, colocam o meio e aí vamos para o pulo do gato, tá, gente? Vocês vão pegar aquela manteiguinha que tem na casa de vocês e vão fazer o seguinte, vem cá. Pega a manteiga e vai passar tanto nessa parte aqui do fundo quanto nas laterais. Esse é o segundo segredo para deixar o seu cuscuz perfeito. Não precisa entupir de manteiga, porque depois que o cuscuz está pronto, vocês podem colocar mais um pouquinho de manteiga. E também porque vocês podem colocar o que vocês quiserem no cuscuz. Às vezes vocês vão colocar calabresa, outras coisas. Então já é bem gorduroso, não precisa de muita manteiga. Aí agora vocês vão colocar a massa do cuscuz. Aquela massa que eu disse a vocês que precisa estar hidratada, vocês colocam lá dentro. Ajusta pra ficar bonitinho. E leva ao forno, ao fogo tapado. Não é ao forno, mas pode ser ao forno também. Mas aí vocês teriam que colocar no refratário. Tapa para poder levar até o fogão, tá, gente? Pronto, gente. Aí acende e deixa a mágica acontecer. Vai depender de como vocês colocam a chama de vocês, mas eu gosto de colocar de médio para baixo para deixar cozinhar bem. Quando o cuscuz estiver soltando o cheirinho pela casa todinha, porque o segredo da manteiga é essa, fazer com que o cuscuz fique soltando cheirinho na casa todinha, e vocês abrirem e estiver com aspecto de bem fofinho, vocês podem desligar que tá pronto. Quando chegar ao final, eu vou mostrar pra vocês o resultado. Pessoal, voltando aqui pra mostrar a vocês, vocês não fazem ideia do cheirinho que está subindo aqui. Mas o nosso cuscuz está pronto. Foi questão aí de 10 minutinhos no máximo. Está perfeito, fofinho, maravilhoso. Deixa só eu mostrar pra vocês como ele tá fofinho. Está fantástico esse cuscuz, fantástico. Olha, gente, fofinho, maravilhoso, soltinho, nada grudado. O nosso cuscuz hoje vai ser recheado com tomate e calabresa e outras coisinhas. Eu vou mostrar pra vocês o resultado final também. Gente, vocês não fazem ideia de como está maravilhoso esse cuscuz. Olha as laterais dele. Perfeita. Pronto, gente. Coloquei aqui tudo que a gente quer no nosso cuscuz. O nosso hoje vai com ovo, calabresa, tomate, pimentão, coentro e cebola. Vocês podem rechear o cuscuz de vocês como vocês acharem melhor. E tá aí o resultado final do nosso cuscuz. Eu não mostrei todos os passo a passo porque a gente está com um pouquinho de pressa. Mas se inscrevam no canal, deixem seu like, seu comentário. E lá na nossa descrição eu vou deixar algumas diquinhas de outros canais para vocês. E quero agradecer a minha amiga Flor de Portugal que andou indicando o nosso canal. Um grande beijo para todos vocês. Tchau!